Para aí, velho, não dá pra ver, peraí. Tá tremendo muito, cara. Para aí, Rafa, para aí. Caralho, velho. Caralho, velho. Puta, onde que tá agora, pô? Olha lá, olha lá. Véi do céu. Falei que eu tava vendo alguma coisa. Lá do teu lado, lá, pô. Nem quando, véi. Dá tempo nem pra Lençóis voltar pra Bauru ainda. Olha isso, véi. Olha isso. Outra puta, você não tem que ver onde o Zul vai buscar isso aqui, véi. Você não tá vendo nada aí, filho. Você tem que ver aqui na máquina. Ô, Rafa, tá virando, velho. Puta que pariu, velho. Ah, essa porra, essa bateria tá acabando, bicho. Caralho, velho, tá descendo, porra. Deixa eu ficar sozinho, tô indo embora, hein, velho. Tô indo embora. Pera aí, para de ser medroso, caramba. Puta que pariu, bicho. Deixa eu ver esse negócio, vamos embora, rapaz. Tá tremendo pra caralho, bicho. Cadê ele? Sumiu. Tá ali, pô. É esse que tava lá no Rio da Prata. Caralho. Toma. Que isso, cara? Não acredito que eu tô vendo isso. Tô dando zoom. What is it?